Rapaziada, sou Vika da Taverna Sovica, beleza com vocês? Saiu o trailer oficial do Death Note, certo? Na Netflix. Cara, tá muito bacana o trailer. Vamos ver se vai ser convincente essa parada, né? Porque o americano tem a mania de ferrar com tudo. Eu posso falar isso porque eu vi Ghost in the Shell, né? E não ficou nada a ver com a obra oficial, né? Modificaram muita coisa. Olha o Ryuki ali aparecendo, parece um porco espinho, cara. Dá até medo do bicho. E esse Wright aí, com todo loirinho aí, com cara de delinquente juvenil, cara. Ele lembra o Mercúrio, né, mano? Lembra o Mercúrio, a explosão, o tiroteio. E assim vai, ele vai escrevendo o nome da galera e todo mundo vai morrendo, mano. Aparece no meio da biblioteca, como todo mundo pode ver. E olha lá a seita do Kira. Ah, meu Deus, será que é essa Mai? Sei não, hein? Baseado no anime que fez muito sucesso, né? O mundo inteiro tem muito paga-pau até hoje, fanboy, enfim, da série. Ah, e é muito bacana, cara. Tá muito bacana mesmo, pelo menos até agora. Eu estou vendo que está convincente. Apareceu ele ali em cima de uma mesa de bar, cara. Parece uma mesa de bar aquilo. E olha lá o Ryu que aparece e apaga todas as luzes do barquinho e lá vai, cai dentro d'água. Que porra é essa aí, ó? Agosto de 2017, dia 25, né? Agosto, e meu aniversário é no dia seguinte, enfim. Mas não estou aqui para falar disso, tá? Gostou do vídeo? Gostou do vídeo? Dá seu like, se inscreve no canal, beleza? E não se esqueça, olha a campanha aí do Taverna, hashtag Taverna do Sovica 1000. E é isso aí, celular com a Pro. E venha beber na Taverna do Titio Sovica, porque aqui a loucura acontece. Cadê a bebida? Cadê a bebida? Cadê a bebida? Cadê a bebida?